Aí galera, videozinho do Gol. Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal aqui galera. Um vídeo especial pro meu inscrito aí, ó, parceirão, nosso inscrito na verdade, né? Victor Soares. Até que enfim, vídeo do sonzinho do Gol que você queria, hein? Mas vem cá, conversar com o dono aqui agora. Vem cá, filho! Ele tá um pouco com vergonha, sabe? Mas é isso aí mesmo, galera. Isso aí mesmo. Chega do meu lado, que isso? Não sei o que eu falo, não. Ele tá um pouco com vergonha, mas é isso aí mesmo. Baixa essa porra, filho. Pra nós conversar agora. O dono do carro aí, galera. Agora ele vai falar um pouquinho sobre o que ele tem de som aí. O que você colocou de som aí no Goleta? Bom dia. Bom dia. Ué, estamos aí, né? 669, 2 tuita, 2 cagapeta, 1 mega capacitor. Agora ficou sério. Agora ficou sério. Então, galera, dá pra ver nitidamente aqui. São 2 cara pretas. Partner, pra galera aí do sul, de outra área aí, galera, que vocês não conhecem muito os cara preta, não sei se vocês conhecem ou não, né? Que aí a região é mais de cone seco. 2 cara preta. Tem quantos 69 aí? 669, meu. 669, 5 Twitter. Cara prego, velho. Então é isso, galera. Vou mostrar aqui pra vocês. Tem aqui uma banda de 9.8. uma banda 9.8, 1200 watts RMS, um crossover pirâmide, cromadinho. Deixa seu like pelo crossover, hein? Esse aí é bom, filho. Esse é das antigas. Uma usininha ali de 60 amperes, né? Estourando em 14.4. No limite, galera, a caixinha aí com uns quantos litros mais ou menos? Porra. O mega capacitor aqui, ó. Esse é o som do menino aí, filho. Um aparelho Partner. Vou mostrar um aparelho aqui pra vocês verem, né? Ó, volantinho personalizado. Aparelhozinho aí. Então, resumindo, é isso aí. Sonzinho top. Dá um grave bacana. Fica do meu lado. Dá um grave bacana. Bem filé o som. Dá pra você curtir no dia a dia, né? Um gravezinho legal, uma voz top. Ah, galera, controlinho de longa distância, diz que vai até 1,2 km. Não sei se é verdade, né? Tá na esquina que ele vai. Tá na esquina? Tá perto da esquina, galera, não tá muito longe não. Ih, tá chovendo, filho. Tá chovendo, filho, o que tem? Então é isso aí, galera. Espero que gostou do vídeo aí. Gostou, já deixa aquele like, beleza? Vem cá, filho. Tem algum agradecimento? Quem que você agradece por ter montado esse som e esse carro seu? Primeiramente é meu amigo, né, Léo Travadão. Show de B. E a todos meus amigos aí do Rolê Pai aí, né? Esse pregão aqui. Considera também. eu ou não? É, mais ou menos, né? Mas meu amigo. Tamo junto. Então, só isso aí, galera. Se na humildade, né? Na parceria, nós chega lá. Tamo junto. Tamo junto. Até o próximo, hein? Aqui, ó. Fala, galera, beleza? Fala. Fala. E aí, beleza? Não vai falar? Fala. Ah.